E aí, seja bem-vindo a mais esse vídeo. Eu sou Cleiton Simões e você está no Oficina CS. É o seguinte, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como é que se faz, no caso como é que eu faço, uma lareira ecológica, um projeto simples, fácil de executar, muito bonito e extremamente funcional, principalmente no inverno, beleza? Então eu vou fazer esse projeto utilizando madeira de demolição, eu vou utilizar um pedaço de um quadrado de 15 por 15 que eu tenho com 50 centímetros de comprimento. Vou utilizar pedaço de metalon 50-30, um pedaço de barra chata e uma chapinha de inox para fazer o abafador. Beleza? É o que vai entrar de material. Os processos são simples, ferramentas não precisa nada demais, né? Eu estou usando MIG, lixadeira, não sei o que, mas pode soldar no eletrodo revestido também. Você que não tem MIG, não tem problema. O importante é soldar, tá? Tem que se fazer a caixa ali para o queimador, tudo. Tem que fazer o entalhe na madeira, mas eu vou mostrar o passo a passo. E fica a ideia. Eu estou usando um quadrado. Pode ser utilizado um pedaço de viga, pode ser utilizado tora, né? Pode ser utilizado dormente. Inclusive, num projeto posterior a esse, eu vou mostrar uma feita com dormente, tá? Madeira é um dos materiais possíveis, tá? Pode ser utilizado nesse tipo de projeto, né? Em lareiras. Além da madeira, pode-se utilizar vidro, aço carbono, aço inox, pedras em geral, porcelanato. Quando eu digo pedras, eu me refiro granito, mármore, travertino, ardósia, enfim, a pedra que você tiver, sabão, pedra sabão, pedra pomes até que é fácil de lapidar, enfim, faz isso com concreto. Pode fazer com concreto e usar vermiculita no lugar da areia. Você vai fazer uma forma e fazer o formato que você quiser, né? Seguindo as diretrizes ali da construção da lareira, né? Encaixar o queimador, tudo. Mas pode fazer com concreto. Se você utilizar vermiculita no lugar da areia, vai ficar um concreto bem leve. E é isso. Então opções tem muitas. Acompanhe o passo a passo aí. E eu volto já já mostrando para vocês o resultado. Valeu!
Bom, amigos, agora projeto praticamente pronto, tá? Vocês acompanharam aqui a fabricação do queimador, né? Ele tem que estar bem isolado, né? Bem soldado para não vazar álcool. Por quê? Porque se ele vazar álcool e a gente não souber, tem que ser feito os testes antes. Eu já fiz e não vazou, tá? Se ele vazar álcool, né? Você põe, se ele estiver vazando em algum pedacinho, à medida que ele vai pegar fogo, ele pode pegar fogo na madeira que vai encharcar com álcool. Então é importante que esteja bem selado, tá? Bem soldadinho aqui, tudo bem fechado. Mas enfim, ó, o processo é esse. Eu enchi aqui com lã, isso aqui é lã cerâmica. Pode ser lã de vidro, pode ser lã de rocha, tá? Não tem problema. Por que isso aqui? Porque se a gente simplesmente encher isso de álcool sem colocar uma manta, a qualquer movimento da lareira, derrama e aí pega fogo em tudo, né? O álcool transborda por balançar. Segundo motivo, você economiza em álcool, tá? É como se fosse um pavio. Isso aqui funciona como se fosse um pavio, né? Se você colocar, por exemplo, um barbante dentro de um vidro com querosene, puser fogo na ponta do barbante, ele não vai queimar todo aquele querosene, ele vai queimando o querosene à medida que ele vai passando pelo pavio, né? Então é mais ou menos a mesma ideia aqui, tá? Agora na questão do acabamento, que eu não mostrei, mostrei porque são todos processos muito simples. Eu vou explicar aqui o que eu fiz. Eu lixei com uma lixadeira de cinta. Eu passei numa desengrossadeira primeiro. Passei na desengrossadeira só para tirar o mais, né, mais grosso de cima. Era madeira que estava guardada há muito tempo. Eu quis deixar com aparência de mais nova, né? Desengrossei, beleza. Dei uma passada de cada lado. Já ficou limpinha. Eu vim com a lixadeira de cinta. Depois passei a orbital, tá, a rota orbital, na lixa 150. E fiz os cantinhos aqui com a tupia laminadora. E tudo tudo processo simples, então só vai deixar o vídeo mais longo ficar insistindo nesses processos, né? Desnecessário. Depois eu lixei com uma lixa 600, tá? Passei uma lixa 600 nele todo para ficar lisinho. Então agora tá liso, liso, liso. E o acabamento vai ser feito com Polistem. Tá? Polistem. Stem é o quê? O stem é um verniz? É mais ou menos, não é exatamente um verniz. O stem é um impregnante. Polistem é somente a marca. O da Saerlac se chama Polistem. Mas o nome disso é stem impregnante. Tá? Qual que é a vantagem dele sobre o verniz? Eu prefiro o stem. Eu acho que o stem protege melhor porque ele é um impregnante. A gente aplica ele no pincel e faz a impregnação com um pano, tá? Que faz com que ele impregne bastante nas fibras, que a madeira absorva ele, então ele protege um pouco mais a fundo, diferentemente do verniz, que só cria uma película aderida na madeira, beleza? Então eu prefiro o stem e eu acho o acabamento do stem mais bonito. Existem situações que eu invernizo, mas são situações diferentes. Para peças assim decorativas eu gosto de um acabamento mais discreto, né? Que puxa um pouco mais a beleza natural da madeira. Então eu costumo usar o stem ou cera, cera para dar acabamento, né? Cera aí costuma ser uma mistura, né? De cera de abelha com cera de carnaúba, enfim. Aí tem várias misturas. Mas eu uso cera para madeira ou uso stem, beleza? Então a aplicação dele, conforme eu já mencionei, é muito simples. Vou mostrar aqui como é que é feito. Veja, aqui já tá agitado, né? Pega um pouco do stem. Aplica, não precisa ter medo, tá? Medo de escorrer, nem nada. Pode aplicar com força mesmo esse stem aqui, porque ele vai ter bastante material para a madeira puxar. Se escorrer não tem problema, você vai fazer a impregnação dele, vai tirar todos os escorridos. Um dos motivos de eu gostar do stem é que evita aqueles escorridos que às vezes acontecem no verniz. Mas o principal motivo para eu gostar do stem é de fato o acabamento mesmo, que eu acho diferenciado, tá? Então faço todo ele. De novo,
Não precisa se preocupar com direcionamento na aplicação, nem nada disso, tá? Isso aqui a gente vai impregnar, então não tem problema se passar do contrafibra, sentido da fibra, diferente do verniz. Então, a aplicação é essa aqui mesmo, tá, gente? O meu jeito de fazer também, tá? Eu sei que talvez vá a gente aí comentar, dizer que eu tô aplicando do jeito errado. É o jeito que eu faço e eu gosto desse resultado. Então, só pra quem gosta de criticar apenas, né? Criticar por criticar, eu já tô avisando. Isso aqui é o meu jeito de fazer e é o jeito que dá resultado, um resultado que me agrada. Então é assim que eu faço, beleza? Quem quiser fazer igual a mim, fique à vontade que dá certo. Um outro detalhe é o seguinte, esse stem, esse aqui que eu estou aplicando, ele não é o incolor. Esse stem é o stem imbuia, tá? Eu particularmente não gosto muito, eu prefiro ele incolor, mas eu tenho aqui do imbuia. E aqui ó, a madeira clara eu acho que vai dar um resultado legal, vai dar uma envelhecida, uma escurecida na madeira, beleza? Vou pegar um pano para fazer a impregnação e já volto. Bom, eu vou usar esse paninho aqui, isso aqui é um paninho descartável, né? Em rolo, eu compro isso aqui bastante para limpar as coisas aqui. É somente aplicar, só isso, somente passar o pano, ó. Passou o pano aqui, já era, tá feito o acabamento. De 2 a 3 demãos, tá? Dependendo da aplicação também. Coisas para área externa, você pode fazer isso. Se for como nesse caso aqui, que é para área interna, uma demão já é suficiente, tá? Agora, se for alguma coisa que vai ficar o tempo e tudo, aí você dê 3 demãos, que vai ficar mais protegido ainda. A proteção do stem é excelente, tá? A proteção que o stem entrega é sensacional, protege mesmo. Melhor do que muitos vernizes. E é isso, ó. Então qual que é a ideia aqui agora? Deixar isso aqui secar e fazer a fixação do queimador. Mas antes eu vou pintar esse queimador. Como isso aqui é aço carbono, eu vou pintar ele com tinta para alta temperatura e depois vou montar. E apresento ele pronto já para vocês, beleza? Que não deu para vocês enxergarem porque estava meio longe, tinha bastante escorrido, né? Que foi corrigido com a impregnação, né? Ou seja, com o pano, beleza? Então tá pronto. É esse acabamento, eu vou dar mais uma demão. Vou dar, só que tem que esperar secar, é óbvio, né? Um intervalinho aí de 4 horas, mais ou menos, 4, 5 horas entre demãos. Eu vou dar mais uma só e tá finalizado. Não vai mudar nada na questão do acabamento, mas vai proteger um pouco mais. Beleza? Então já volto com ela pronta. E aí, agora sim, projeto finalizado. Pintadinho, ó, queimador pintado, certo? Isso aqui é tinta para alta temperatura, tá? Preto fosco. A estrutura aqui de madeira, né? Da lareira, já com acabamento pronto, com stem imbuia, tá? Então dentro aqui tá claro, porque não precisa passar, né, lá dentro. Então escureceu, deu um charme na madeira, que era uma madeira muito amarela. Então deu um ar aí de envelhecido nela, ficou muito bonito. Agora o procedimento qual é? Colocar isso aqui, não precisa ser colado, tá? Não precisa ser colado. Como é que ela funciona? Etanol. Então aqui a gente vem com o etanol. Coloca um pouquinho. Não vou pôr muito porque eu não vou deixar ligado isso por muito tempo, tá? Vai ser só para testar mesmo. Então já tá legal. Tirar o etanol daqui e pôr longe, tá? Bom, agora o álcool já no local seguro. Agora acontece o seguinte, a gente usa isso aqui, ó. Isso aqui é um acendedor. Nada mais é do que uma vareta para solda de alumínio, que é molinha para enrolar, tá? Enrolada, né? Então como é que eu fiz essa curva aqui? Aqui é o seguinte, ó, essa curva menor, eu utilizei essa base, essa haste aqui da minha chave de fenda, da motosserra. E a curva maior eu utilizei esse soquetinho aqui. Então, como é que é o esquema? Que é o seguinte, ó. Encostar aqui, enrolar
Direita ela. Pronto. Agora eu venho aqui na outra. Isso aí você pode fazer do jeito que você quiser, tá? Esse é o meu jeito de fazer. Precisaria ser assim exatamente? Não, poderia ser diferente. Pode ser só uma varetinha reta, pode ter só essa curva maior, só a curva menor. Enfim, né? Pode ser uma pontinha dobrada. Né? Pronto, agora eu venho aqui com um alicate. Termino de amassar esse aqui, corto esse aqui e tá pronto o acendedor, ó. Beleza? Só dar acabamento agora, não vou fazer isso, mas o esquema de fazer é esse. Para acender, procedimento é bem simples. Tem álcool aqui dentro, né? Tem pouco álcool, então ele não deve umedecer, mas quando a gente põe mais álcool, você umedece a vareta ali dentro, bota fogo nela e acende o etanol, beleza? Eu vou umedecer fora porque aqui tá pouquinho etanol, só para queimar rapidinho, e já vou mostrar para vocês. Ó, só para vocês entenderem, se fosse uma pontinha reta, assim como tá aqui, ó, umedeceu, ó, pega fogo do mesmo jeito, beleza? E acende ali. Mas vou usar esse aqui, que é o que faz parte do projeto. Então, ó, umedeceu, tô umedecendo fora, vou reforçar, tô umedecendo fora porque ele tem pouco etanol. Se não, enfiaria essa coisinha ali dentro, umedeceria no etanol dali mesmo, tá? E usaria dessa maneira, tá? E acenderia da mesma forma, porque ele tendo mais etanol, que é o ideal, né? A gente tem um tempo maior de queima, né? Eu pus pouquinho, para não precisar ficar muito tempo aceso, beleza? Então, ó, umedeci, fogo nele, fogo na lareira. Prontinho. O que poderia ter de diferente nessa lareira é isso aqui, ó. Essa aqui é de um outro modelo, isso é uma placa de vidro temperado, tá? Essa é de um outro modelo que eu tô terminando e que no caso vai vidro. Essa aqui não vai vidro, né? Isso aqui ajuda em quê? Isso aqui é um defletor de calor. Ele tem o papel de aumentar a temperatura, vamos dizer assim, de ampliar, né, essa temperatura. Ela poderia, por exemplo, essa placa não precisaria ser desse tamanho é referente ao outro modelo que eu estou fazendo com dormente, que poderia ser um pedaço aí de 40 centímetros por 15, fixado aqui, ó, com suportes, né, uma de cada lado, ou fixada na lateral, com aqueles botões de prender espelho, ou furada, né, no projeto, quando vai comprar o vidro temperado, já pede furado, vem furado, 2 furos, coloca um espaçador, põe nas laterais, né, entraria um aqui e outro aqui. Então assim, maneiras tem N de se fazer, tá? Isso aqui a ideia aqui era mostrar em um projeto de fácil execução, conforme a grande maioria o projeto é simples de se executar, tá? Deixa eu guardar o vidro. O projeto é bem simples de se executar, é muito prático, muito funcional. Isso aquece de verdade. Essa aqui, conforme acho que eu já mencionei, vai ser um presente para minha irmã. Onde ela mora é bem frio, né? Então vai deixar a sala dela mais aconchegante. E é isso. Me despeço aqui de vocês com esse projeto sensacional, lindo, extremamente bem acabado, seguro, elegante, enfim, seguem as características aí. Deixando aqui o meu muito obrigado por ter assistido até aqui, espero que vocês tenham curtido. Ah, um detalhe, tá? Isso aqui, ó, é uma pecinha que eu fiz em inox, eu vou escovar esse pedacinho, vou apagar, vou tirar a oxidação daqui com gel, oh meu Deus, limpa solda, me fugiu o nome agora, para tirar esse preto aqui, tá, da carbonização da solda. Dei 3 pontinhos de TIG aqui para fixar esse puxador, mas a ideia disso aqui é apagar, tá? A ideia disso aqui é apagar a chama e controlar a chama também. Se estiver achando que está muito, em projetos maiores, quando está achando que está muito alto, você encosta isso aqui e reduz
a vazão da chama, entendeu? Deixando ela mais fraca. Nesse caso aqui não precisa por se tratar de um projeto pequeno, mas a função aqui principal é apagar a chama. Então você vem aqui, pronto, chama apagada. Beleza? Então é isso. Tampinha de aço inox. Queimador de aço carbono. Estrutura da lareira em madeira de demolição. Nos tamanhos 14 por 14, 50 centímetros de comprimento. Queimador com 30 e é isso. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Até o próximo projeto. Valeu!